Gostou do vídeo? Então deixe seu joinha, compartilhe ele com seus amigos e não se esqueça de se inscrever aqui no canal do YouTube e clicar no sininho para receber as notificações. E essa foi nossa homenagem ao Pixinguinha, o aniversariante dessa semana e também o mais importante chorão de todos os tempos, por isso que na data do seu aniversário a gente comemora o Dia Nacional do Choro, dia 23 de abril. E então a gente gravou essa música que é um dos seus maiores sucessos, a valsa lindíssima Rosa. E esse mês, para comemorar, a gente está fazendo o mês do choro, aqui às quintas-feiras, ao vivo, às 9 horas da noite. Então a gente está esperando você para comemorar com a gente, tá bom? Grande beijo, até a próxima!